Casa que é maravilhosa, a acústica perfeita para concerto e nós como público estamos muito felizes. Eles estão na casa deles agora e tomara que seja para pelo menos mais 70 anos, né? Podia ser melhor, um público carinhoso, caloroso, né? Nesse final de verão carioca, fazendo Summertime do Gershwin e Bernstein. E essa primeira parte com obras brasileiras, danças brasileiras, enfim, um programa que tem tudo a ver conosco e com a Barra da Tijuca. Então eu estou muito feliz, né? Eu acho que foi assim realmente uma grande vitória e é uma grande bênção para a gente estar na nossa casa própria.